Olá pessoal, bem-vindo a mais um bate-papo aqui no nosso canal, o canal da Eletricidade, sempre trazendo aqui inovações e tecnologias para vocês e aproveitando aqui esse cenário integrado aqui com os pássaros e com o meio ambiente, eu queria aproveitar para falar de uma solução extremamente sustentável, que tem muito a ver aí com meio ambiente. A gente está falando aqui de tecnologias de energia solar, fantástico. Recebi esses produtos para fazer uma demonstração, estudei profundamente isso aqui e cheguei à conclusão que vocês não poderiam deixar de conhecer esses produtos porque tem um grande apelo em meio ambiente e sustentabilidade. A gente está falando aqui de luminárias LED baseados em energia solar. Olha só, eu tenho quatro modelos aqui para falar, achei fantástico realmente. Isso aqui é uma luminária que você coloca aí no seu sítio, na sua casa, no seu quintal, no seu jardim, e ela capta energia solar durante o dia e à noite automaticamente ela acende baseada aí na presença, ou ela acende automaticamente baseado na, digamos assim, na escuridão. Não havendo luz incidindo sobre a célula, ela vai ligar automaticamente. Ela tem três modos de configuração e você pode explorar ao máximo aí os recursos do equipamento. Isso aqui é uma arandela. Inclusive todos esses equipamentos aqui, todos esses produtos são à prova de tempo, você pode colocar no tempo, não vai entrar água, o sol também não vai danificar. Aliás, isso aqui é uma luminária solar, né? Quanto mais sol, melhor, tá? Então, além dele ter esse recurso de acender na falta de iluminação, ele tem esse sensor de presença aqui. Todos eles têm esse sensor de presença que detecta aí a presença de uma pessoa no local. Então, se não há pessoas no ambiente, ele diminui, ele reduz a iluminação. Quando a pessoa se aproxima, ele aumenta a sua iluminação acendendo todos os LEDs, né? Isso aqui é configurável, você pode optar por essa função ou não, mas eu achei fantástico realmente esses produtos. Vou deixar a descrição do link de onde você comprar e quanto custa isso aqui. E tem vários modelos, né? Tem essas mini arandelas aqui. Eu gostei desse modelo aqui porque você fixa isso aqui com parafusos lá no local e você remove ela. Remove e utiliza isso aqui como uma lanterna. Gostei demais. Esse outro modelo aqui é para colocar em poste, inclusive ela se chama luminária cabeça de poste. Você coloca lá, ela absorve a energia solar durante o dia, carrega uma bateria interna e à noite ou na escuridão ela acende o LED. Essa aqui é fantástica também, tudo é à prova de água e de tempo e você pode utilizar no seu sítio, na fazenda, economizando aí uma instalação, passando cabos e, o que é melhor, não tem custo nenhum na conta de energia elétrica, já que isso aqui é uma solução solar. Então pessoal, deixa eu falar um pouco aqui sobre as características desse modelo aqui, que é um dos meus prediletos e um dos mais vendidos também, tá? Esse aqui é o Solar Motion Light, modelo WX6012. É um painel solar que tem geração de 5 volts, 5 watts, com 17% de eficiência. Possui duas baterias de lítio, cada uma com 3.7 volts e 2.200 mAh, que tem autonomia aí para pelo menos 12 horas de funcionamento, tá? Possui 48 LEDs de 5 watts no total e a montagem é SMD, tá? Ele tem 850 lumens no total, o painel é bastante forte. Eu fiz uns testes, funciona como uma lanterna, muito forte realmente, chega a encandear as pessoas. E a vida útil dos LEDs é de aproximadamente 100 mil horas. Evidentemente que as baterias não têm essa vida útil e precisam ser trocadas constantemente. Nenhuma bateria do mundo dura anos, né? Então baterias de lítio, ela depende de ciclos de carga e descarga. E quanto mais você carrega e descarrega, mais a vida útil dela vai diminuindo. Então vamos supor que a vida útil de uma bateria dessa é de 1.000 ciclos de carga e descarga. Então dá aproximadamente 1.000 dias, ou 3 anos aproximadamente. A partir daí você troca as baterias, que são baratas, e continua usando a sua luminária aí por longos anos, tá? Fantástico realmente. Essas outras também têm funcionamento semelhante. Tudo baseado em detecção de movimento para economizar e melhorar bastante aí o desempenho da luminária e das baterias.
Pessoal, como é de praxe aqui no nosso canal, a gente vai fazer um experimento aqui com essas luminárias solares, né? A gente tem vários modelos aqui. O sol ainda não está incidindo diretamente sobre o painel solar, sobre a célula fotovoltaica. E a gente vai ver quanto de tensão isso aqui está gerando. A gente vai tirar a bateria, conectar este instrumento aqui. Então, nesse momento, você já pode ter geração de energia elétrica para carregamento das baterias de lítio sem que a luz solar incida diretamente sobre o painel, e é isso que a gente vai ver agora nesse experimento. A gente vai abrir aqui para tirar, acessar o compartimento da bateria. Temos duas baterias em paralelo, estão em paralelo, cada uma de 3.7 V, 2.200 mA, trata-se de uma bateria de lítio. Então, como essas baterias estão em paralelo, você dobra a corrente, no caso aqui 4.400 mA ou 4.4 A, e mantém a tensão. Tá? É uma associação em paralelo. A vantagem disso é que se uma falhar, a outra segura o funcionamento do equipamento. Então, a gente vai ligar o instrumento aqui na escala de corrente contínua e medir quanto de tensão está gerando aqui agora sem a incidência direta de energia solar sobre a célula fotovoltaica. Ok, pessoal, agora a gente começa a fazer um experimento aqui baseado na incidência de energia solar sobre a arandela. Nesse momento são cerca de 8 horas da manhã e a luz não está incidindo diretamente sobre o painel, tá? Nesse momento eu tenho 5.5 V, variando aí 5.6 V, não sei se vocês conseguem ver aqui. Olha, o que nós vamos fazer aqui? Vou colocar esse anteparo preto aqui sobre o painel e olha só, caiu para 1.3 V. Vou levantar um pouco, levantei 1 cm, já tem 3.6 V. E à medida que você vai tirando, a tensão vai subindo. Então ele não precisa muita luz incidindo sobre o painel para gerar energia elétrica. Fantástico realmente. Isso aqui não acontece numa placa de energia fotovoltaica convencional, que depende que a incidência de luz seja projetada diretamente sobre a placa, que deve ser apontada para o norte e que tem aí o seu ângulo de inclinação corrigido para ter o melhor aproveitamento e o melhor rendimento possível. Então esses painéis aqui, eles conseguem captar pelo menos 12 horas de energia por dia, diferentemente dos painéis fotovoltaicos convencionais, que conseguem aproveitar entre 4,5 e 6 horas por dia em função aí da latitude das localidades. Aqui nós temos duas baterias de lítio em paralelo e juntas elas têm uma corrente de 4.400 mA, o que dá tranquilamente aí para acender essa luminária durante pelo menos 8 a 10 horas aí no período noturno. Então é isso, espero que vocês tenham gostado do bate-papo de hoje. A gente vai deixar todas as informações na descrição do vídeo. A gente vai ficando por aqui, curtam os nossos vídeos, dão like aí, se inscrevam no canal e principalmente compartilhe os nossos conteúdos, tá? A gente vai ficando por aqui, um abraço e até o nosso próximo bate-papo aqui no canal da Eletricidade. Tchau, pessoal!